Glória a Deus, aleluia. Imperdível. Por ocasião do período de carnaval, a Igreja Congregacional Vale da Bênção Central de Caruaru traz até você Eliseu Gomes. Dias 18, 19, 20 e 21 de fevereiro, ao vivo, lançando o novo CD Minhas Canções. Essas coisas só o Vale faz pra você. Então abra o seu coração e comece a louvar. Sinta o gozo.